Please turn your attention to the screen for information provided by the local police. Hoje é um dia especial, muito especial. É o primeiro dia desta competição. Sei que é um lugar comum, mas esta é a única altura em que todas as equipas estão em pé de igualdade. O estatuto e a reputação são irrelevantes, nem que seja por apenas meros instantes. Este é o momento em que todos, por mais pequenos que sejam, podem dizer para si mesmos, com o coração cheio de esperança, e se... Bem, é sem dúvida um local imponente. Perfeito para um jogo como este. E já temos futebol. E o ataque acaba com aquela recuperação de bola. Vai precisar conta, pensa e medida. Tira o cruzamento. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. O Taka. Bom passe. Leicester aposta nos passes para avançar. Osako. A defesa tenta manter a concentração. A bola não chega ao colega. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. O Taka. Tentativa de sair a jogar com passes rápidos. É um passe de qualidade. Faz-lhe frente e sai com a posse de bola. O guarda-redes dá um chutão na bola. Passe errado. A ideia era boa, mas não saiu bem. É, mas estes são os passes mais complicados de fazer. Só resultam com uma precisão total. E foi um corte no momento certo. O contra-ataque ganha força. Não conseguiu escapar à malha do fora de jogo. Recebe a bola e pode criar perigo. Passe interceptado. Este jogo tem sido um deserto de ideias no ataque, sem oportunidades, sem remates. Procuram criar desequilíbrios com passos curtos. Conseguiu impedir a bola de passar. Passe comprido do guarda-redes. Foi um passo ao nível da distrital. Tenta isolar o colega. O Taka. E agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Tem tudo para lançar o contra-ataque. A bola não chega ao colega. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar.
passe errado. Vai tentar o tiro. E acontece o golo. Um disparate punido com o golo. Naquela zona do terreno é preciso jogar com muito cuidado, especialmente quando o adversário está a fazer uma pressão tão alta. Qualquer erro pode ser fatal e foi o que aconteceu. Gol! After 32 minutes is number 9. Eles conseguiram abrir o marcador. Os adeptos da casa estavam à espera deste gol. Agora tudo fica mais complicado para a outra equipa. Recebeu a bola e o perigo é anulado com esta interseção. Oh, boa leitura de jogo. É uma excelente antecipação. Mete mais para a frente. Uma excelente desmarcação. Tem tudo para fazer o golo. E o defesa vai tratar do assunto. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Mete a bola na esquerda. Procura espaço nas costas da defesa. Estava em fora de jogo. Interceptou. A leitura impecável do lance. Procura alguém na frente. Leicester troca a bola. E voltam a deparar-se com a teimosia da defesa. Pode ser perigoso. Tenta abrir uma brecha na defesa. There will be 1 minute at a time. Mete cruzado. Devolve para o corredor central. O apito árbitro assinala ao final da primeira parte. Os jogadores vão para o balneário para um merecido descanso. Leicester segue para o intervalo com uma magra vantagem de um golo. A equipa está bem no jogo. Faz bem as desmarcações, boas diagonais, bons passes, mas tem que manter esta mesma forma de jogar na segunda parte. E ainda faltam 45 minutos. Leicester conseguiu marcar o único golo da partida até agora. Certamente vamos ter uma segunda parte bem interessante. E o jogo já foi retomado para os segundos 45 minutos. Acredito que o jogo vai ficar mais aberto agora. O adversário tem que arriscar, vai deixar espaços para o contra-ataque. E a bola regressa à base. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Tenta o contra-ataque. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Podem lançar o contra-ataque. Para o segundo posto. Como ele entrou e fez de cabeça. Bola cruzada com conta, peso e medida. Quase que gritávamos golo. Estas bolas cruzadas muito tensas são sempre muito perigosas. Falta bem assinalada. Substitution in progress. Leicester, de novo com a bola. Joga rasteiro para as costas dos defesas.
vira o jogo mais à esquerda. Passe a desmarcar. Tira, cruza. Que tiro! Joga mais para a frente. Mas que grande falha! Esta equipa precisa de construir mais jogadas destas. E só os caminhos da baliza adversária interessam agora. É isso mesmo, Pedro. Não, não consegue dar a volta esta. Atira a baliza! Está no fundo das redes! A leitura do posicionamento dos defesas foi perfeita. O passe é bom, mas é o movimento de ruptura, a inteligência na desmarcação, que faz as condições para este golo. Entrou em campo no momento certo. Uma substituição. Vai rematar. Foi uma boa defesa. E temos jogo. Leicester deixa-se empatar quando a partida já parecia estar ganha. Vai meter cruzado. Um belíssimo corte. Muito bem jogado. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Tenta isolar o colega. Pode entrar! Um verdadeiro teste ao guarda-redes. Está muito forte dentro dos postos. E vai-se embora o perigo. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Há sempre o risco disto acontecer. A bola não chega ao colega. Pode lançar o contra-ataque. Salta para encontrar a bola. O cruzamento foi excelente. É, mas precisam de ter cuidado com este tipo de posicionamento. Muitos jogadores adiantados. Remate! Devia ter feito o golo. Às vezes a responsabilidade de marcar parece que pesa nos pés dos jogadores. Teria sido um golo importante. Cabeceia nas alturas. Este lance era para golo. O Leicester não vai perder mais tempo e vai lançar um novo jogador na partida. Number 14. Number 25. Number 20. Excelente desmarcação. Coming on the field. Estamos a entrar num período de jogo mais tático, ou mais pensado, com menos riscos. Boa leitura de jogo. É uma excelente antecipação. Passa muito perigoso. Oh, foi bem jogado. Recebe em boa posição. Tenta abrir uma brecha na defesa. Ganhou no capítulo físico e ficou com a bola. O Taka já faturou uma vez nesta partida. Este é claramente o momento-chave. É para isto que servem os treinos. Os jogadores deixaram a bola falar por eles. E depois a defesa ficou completamente batida.
after 85 minutes is number 11. Pode ter sido o golo que decide o resultado. Tenta isolar o colega. O tempo está a acabar. É preciso fazer a bola chegar rapidamente aos avançados. Passe a desmarcar. Bola no espaço. É perigoso. Agora a equipa tem que se recompor, tem que evitar que o nervosismo se instale nos jogadores. Falta pouco tempo para ganhar. Four added minutes has been indicated. Interceptou. A leitura impecável do lance. Passes curtos a hipnotizar o adversário. Joga para diante. Bom passe. Foi muito feliz esta interceção. O lance parecia perigoso. Procura espaço nas costas da defesa. Tenta cruzar. E a defesa a resolver de qualquer maneira. Apito final. Termina o jogo e os treinadores cumprimentam-se. Leicester já pode celebrar. Conseguiu exatamente o que queria. Há aqui muitos motivos para análise, Luís. Sim, parece-me evidente que havia um plano. Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
Olá a todos e bem-vindos a este confronto entre duas equipas com formas de estar e objetivos bastante semelhantes. Qualquer uma delas procura agarrar já uma vitória e começar assim da melhor maneira. Vamos começar este campeonato com tudo a que temos direito. Bem, é sem dúvida um local imponente, perfeito para um jogo como este. E como podem ver, já temos jogo em andamento. Tenta isolar o colega. Cortou aquele passe. O Taka. Passe errado. Marco Júnior. Tenta isolar o colega. Recebe em boa posição junto à lateral. Passe muito perigoso. Cruza para o segundo, vai dizer que sim. Essas o guarda-redes agradece. E foi um corte no momento certo. Vira o jogo mais à esquerda. O Taka. Sempre alerta, como um bom escuteiro. Atira a baliza! Que grande golo! É um remate de antologia. Sim, é um gesto técnico exemplar, a colocação perfeita. Guarda-redes não podia fazer nada. Eles conseguiram abrir o marcador. Pode ser determinante marcar primeiro nos jogos fora. Se não responderem rapidamente, vai ser muito difícil recuperar psicologicamente. Interceptou. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida ao defesa. Não consegue fazer o passe a rasgar. Desenhou muito bem a jogada na cabeça, mas no momento de executar faltou qualidade. O perigo já rondava. Foi um bom corte. Vai tentar receber a bola no espaço. Marco Júnior. Recebeu a bola. O árbitro deixa seguir. Passe interceptado. Recua e passa para trás. Marco Júnior. Bem visto. Percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Tem tudo para lançar o contra-ataque. É um passe de qualidade. Está com espaço no flanco e pode avançar. Belo cabeceamento! O guarda-redes estava lá. Está muito forte dentro dos postos. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. É preciso estar sempre atento. Foi muito bem jogado. Mete a bola na esquerda. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Tenta impor-se e recupera a bola. Excelente, pode marcar! Foi uma defesa com D grande! A bola não chega ao colega. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Passe muito arriscado.
não consegue chegar à bola e faz falta. Tenta abrir uma brecha na defesa. Excelente desmarcação. O Taka. Que tiro! Outro remate. Outra hipótese de golo. Que golo! A bola tinha vida e voou para dentro da baliza. Vantagem confortável de 2 golos. Reflexos de matador. Estava no sítio certo. Este golo apenas acontece porque a defesa não soube o que fazer à bola. After 36 minutes is... E a margem aumenta para 2 golos. Esta equipa continua a trabalhar muito bem. Conseguiu solidificar o seu sistema de jogo e este segundo golo é um prémio merecido. É obrigado a recuar. A bola ultrapassa a linha. Percebeu para onde ele ia fazer o lançamento. Está de frente para o golo. Bom passe. Não. Voltaram a não ter sorte. Procura espaço nas costas da defesa. Achou que podia fazer tudo sozinho, mas o defesa estava lá. Missão impossível. Estavam muitos jogadores no caminho da baliza para a bola passar. Tenta meter a bola no espaço. Sai mal o passe. O apito árbitro assinala ao final da primeira parte. Os jogadores vão para o balneário para um merecido descanso. O que é que, na tua opinião, sobressaiu neste primeiro tempo? Bom, Pedro, eu acho que têm tudo a ganhar se entrarem a pressionar com um bloco mais alto. Se recuperarem a bola nesses momentos, podem lançar um contra-ataque rápido e fechar o jogo. 2 golos à maior, 2-0 no marcador no final dos primeiros 45 minutos. E já entramos nos 45 minutos oficiais da segunda parte. Entrega mais à direita. A bola chegou até ele. E voltam a recuperar a posse de bola. E tudo podia ter sido muito diferente se ele não conseguisse o corte. É nestes momentos que se nota todo o controle emocional de um jogador. Ele sabia que não podia falhar o corte e matou a jogada de perigo. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. E agradeceu o brinde. A leitura impecável do lance. A defesa tenta manter a concentração. Ganhou espaço e pode marcar. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas os defesas não estavam a dormir. Oh, foi bem jogado. Tenta o contra-ataque. Vira o jogo mais à esquerda. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. O Taka mete mais para a frente. Marco Júnior. The attendance for this match was 71,550. Pode ser perigoso. E pode ter chegado o momento de gerir o ritmo de jogo. O objetivo está garantido. Vai precisar conta, peso e medida. Mete a bola mais à direita. Tira o cruzamento. Oh, boa leitura de jogo. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. Marco Júnior está ali para bater o canto. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. E apanham a outra equipa em contrapé.
devolve para o corredor central. Utaka, passe a desmarcar. Joga para diante. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. E a bola foi roubada. E interceptou. É uma excelente antecipação. Tenta o remate. Recebe a oportunidade. Responde com uma boa defesa. Tenta isolar o colega. Utaka. E agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida ao defesa. Procura espaço nas costas da defesa. Não conseguiu enquadrar o passe com a desmarcação. Eu acho que mal a bola lhe saiu dos pés, ele percebeu que faltava um pouco mais de precisão no passe. O contra-ataque ganha força. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. E de volta para o meio. Grande lance individual, muita técnica, mas foi a defesa que conseguiu ficar por cima neste lance. Tenta abrir, vai rematar! Remate mal executado. O contra-ataque é isto mesmo, ganhar a bola, circular rapidamente, avançar o bloco, criar a oportunidade. Só faltou o golo. Kagawa coloca na direita. Bola no espaço. É perigoso. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Estava em fora de jogo. E vamos ter mexidas no 11 das duas equipas. Tenta isolar o colega. Mete a bola na esquerda. Substitutions taking place. Pode ser perigoso. Grande oportunidade. Vai sair o tiro. E o jogador está lá para a recarga. Vira o jogo mais à esquerda. Passe errado. There will be 1 minute added time. Vira para a direita. Apito final. Termina o jogo e os treinadores cumprimentam-se. Um resultado perfeito para conseguir o objetivo. Passou o teste com distinção.
Volunteers for each block, please report to the staff room immediately. Olá a todos e bem-vindos a este confronto entre duas equipas com formas de estar e objetivos bastante semelhantes. Qualquer uma delas procura agarrar já uma vitória e começar assim da melhor maneira. Vamos começar este campeonato com tudo a que temos direito. Os super adeptos do Bayern estão muitas vezes a cantar Die Roten. Os vermelhos, como são conhecidos, são um super clube de diferentes maneiras. E se só nos acompanham a partir de agora, ainda não perderam... Cabeceamento! Golo! Para já foi um início de jogo perfeito. Agora resta saber se será capaz de aguentar a resposta do adversário. É mais uma lição sobre o tema do contra-ataque. De um lado estava uma equipa distraída e precipitada. Do outro lado, uma equipa concentradíssima e preparada para disparar em direção à baliza adversária. O resultado só podia ser este. O Bayern de Munique entrou logo a dormir. O Taka, roubo de bola, bem jogado. Procura alguém mais à frente. Iniesta. Passe errado. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Iniesta, possante a recuperar a bola. Joga para diante. Pode lançar o contra-ataque. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Podem lançar o contra-ataque. Iniesta coloca na direita. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. O Taka. A defesa tenta manter a concentração. Bola a rasgar. Recebe a bola e pode criar perigo. Lance para golo. Recebe e pode rematar. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas os defesas não estavam a dormir. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Procura alguém na frente. Boa iniciativa, mas o defesa não vacilou. Foi determinado e conseguiu fazer o que vai rematar. Responde com uma boa defesa. Esta é daquelas defesas que vai ser das melhores do ano. Gol, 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 gol.
contra-ataque ganha força. Procura espaço nas costas da defesa. Estava no lugar certo para interceptar. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Mete a bola mais à direita. Conseguiu, arma uma bomba. Sai, cruzamento para a área. Bom alívio, podia ter sido muito perigoso. A bola ultrapassa a linha e é lançamento. Tenta abrir uma brecha na defesa. Procura distribuir mais na frente. Oh, boa leitura de jogo. E foi um corte no momento certo. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. O Taka deixou o pregado ao relvado. Vai meter cruzado. Não conseguiu enquadrar o passe com a desmarcação. Tenta a sorte! E no banco vemos alguns acenos de aprovação. Uma agilidade espetacular, parecia um desenho animado. É o segundo canto para a equipa. Os adversários continuam a zeros neste aspecto. Conseguem outro canto. Canto número 3 a caminho. Os adversários ainda não têm nenhum. Bayern de Munique pode partir rapidamente em contra-ataque. Por isso é que não se pode facilitar das bolas paradas. A bola não chega ao colega. Vai precisar conta, peso e medida. E agradeceu o brinde. É uma excelente antecipação. Bola no espaço. Tenta marcar! Aquele passe merecia outro desfecho. É, estes passos de ruptura são sempre muito perigosos quando apanham um avançado desmarcado. Mas depois é preciso fazer o golo. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Recebe em boa posição. Escala. E tem mais uma oportunidade. Passe a desmarcar. A bola chegou até ele. O apito árbitro assinala ao final da primeira parte. Os jogadores vão para o balneário para um merecido descanso. E terminam assim 45 minutos de futebol muito disputado. O marcador está em 1 a 0 e esperam-se emoções fortes na segunda parte. A equipa está a ganhar, mas 1 a 0 não é uma vantagem que dê tranquilidade. Vai ter que manter a concentração nos segundos 45 minutos. Está na hora de recuperar o fôlego depois de uma primeira parte intensa. Houve muita emoção e agora bem merecem os 15 minutos de descanso. A ação volta ao relvado. Acredito que o jogo vai ficar mais aberto agora. O adversário tem que arriscar, vai deixar espaços para o contra-ataque. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. A
bola vai na direção dele, lá na frente. Passe cheio de intenção. Pode partir na direção da baliza. Procura alguém na área com o cruzamento. Tenta isolar o colega. Recebeu a bola. Cruza outra vez. Remate. Está no fundo das redes. São agora 2 golos de diferença no placar. Não perdeu tempo. Recebeu e disparou para a baliza. E está 2-0. Vamos esperar para ver como é que a equipa reage. Um golo que faça 2-1 reabre completamente a disputa do resultado. Mas se acontecer o 3-0, penso que mata o jogo. Tentou fazer tudo sozinho, mas acabou por ser desarmado e perdeu-se um lance que podia ser perigoso. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. A leitura impecável do lance. Foi um bom trabalho defensivo. Obriga o atacante a receber de costas para a baliza e depois não o deixou virar para rematar. Tenta o contra-ataque. Avança sozinho. Tenta isolar o colega. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Interceptou. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. É um passe de qualidade. E o defesa foi ali pôr um ponto final no sonho do atacante. E teria sido mesmo um gol de sonho se conseguisse levar a bola até às redes. Excelente desmarcação. É um gesto técnico imperfeito. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Mete mais para a frente. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Iniesta. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. A leitura impecável do lance. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Passos curtos a hipnotizar o adversário. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Já está! 3 golos de vantagem, cheira a goleada. Ele esperou mesmo pelo momento certo para arrancar. O defesa só conseguiu ficar a ver. Gol! Vejam só! Será que cheira a trique?
Signore e signori, attenzione, il papà del bambino che indossa un marsupio nero e blu contatti subito il più vicino membro dello staff. Bom, as questões na cabeça de muitos dos adeptos aqui presentes serão sobre o que sairá deste jogo. Mais um teste importante. E se os resultados forem na direção certa, o clube só pode beneficiar no seu objetivo final. O apoio que vemos hoje é colorido, faz-se ouvir em pleno. O resultado é uma emoção que passa para este lado. É hora de acreditar. A famosa Curva Sul de Milão, um dos mais belos templos do futebol. Se só agora sintonizaram a nossa transmissão, estamos ainda nos instantes iniciais da partida. Interceptou. A leitura impecável do lance. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Um passe muito perigoso. Podem lançar o contra-ataque. E agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado facilitou a vida à defesa. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Bem visto. Percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Recuperação de bola muito rápida. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. A bola não chega ao colega. Bom passe. É para um lançamento de linha lateral. Mete mais para a frente. Oh, boa leitura de jogo. A leitura impecável do lance. E nesta. Interceptou. Um passe muito denunciado. Facilitou a vida à defesa. E nesta. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Conseguiu receber a bola. Excelente passe. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Passe errado. Vira o jogo mais à esquerda. Recebeu a bola. Arma uma bomba. Tenta novamente. Remate fraco. É uma equipa que sabe contra-atacar. Os jogadores exploram bem os espaços nas costas e explodem em velocidade para o golo. Mas desta vez não marcaram. Sem meias medidas, chutou a bola só para aliviar. Vai sair o tiro. Sem potência no remate. Teve instinto para o golo, mas faltou o remate. Joga rasteiro para as costas dos defesas. A bola não chega ao colega.
Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Pode lançar o contra-ataque. Não, desta vez não faz o que quer. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Recebe a bola e pode criar perigo. Sai um passe longo. A defesa tenta manter a concentração. Vai sair o remate! Partilhar connosco algum comentário, Luís? Este é o lance de um grande ponta-de-lança. Estava no sítio certo, na hora certa, parece que adivinhou o golo. A bola volta a rodar e está 1-0. E agora podem ir à procura do segundo golo, o que tornaria mais simples controlar o resultado. O Santos recupera a bola. Tenta o contra-ataque. Vai precisar conta, peso e medida. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Joga para diante. Pode ser perigoso. Sérgio Samper. Não consegue fazer o passe a rasgar. É, a intenção estava lá, mas o passe não foi bem executado. Passe errado. Utaka. Segue com a bola. E o árbitro apita para o fim da primeira parte. Os jogadores saem para um merecido descanso. E eis que chegamos ao intervalo. O resultado em 1-0 e tudo em aberto. Tudo para ser decidido nos próximos 45 minutos. A equipa até está a fazer um bom jogo, mas cometeu um erro e sofreu um gol. Está a perder por 1-0. Nada de grave. Ainda tem a segunda parte toda para virar o resultado. O árbitro apita para a segunda parte. Agora é que não há mesmo outra alternativa. A equipa tem de jogar com um bloco mais subido. Só assim pode recuperar rapidamente a bola e colocá-la em zona de remate. Pode entrar! Empurra para a rede. Já está! Conseguem uma vantagem de 2 golos. E o que tens a dizer sobre este golo? O passo foi perfeito. Descobriu o jogador completamente isolado. Foi fácil fazer o golo. E a margem aumenta para 2 golos. Vamos esperar para ver como é que a equipa reage. Um golo que faça o 2-1 reabre completamente a disputa do resultado. Mas se acontecer o 3-0, penso que mata o jogo. Tenta meter a bola no espaço. Sai mal o passe. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam 2 jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. O público está a adorar este tiki-taka. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance, faltam rotinas no processo ofensivo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Pode rematar. Acertará no alvo! Bom alívio, podia ter sido muito perigoso. Tenta isolar o colega. O contra-ataque ganha força. Vai ser difícil dar a volta nesta segunda parte. A primeira parte correu muito mal. A equipa tem que mudar completamente. Joga para a área. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Excelente desmarcação. A bola chegou até ele. Procura espaço nas costas da defesa. Parecia um míssil a fugir aos defesas. Tenta distribuir. A bola vai na direção dele, lá na frente. Um futebol muito aberto, a aproveitar toda a largura do relvado. O Milan beneficia do segundo pontapé de canto.
os adversários continuam a zeros neste aspecto. O Milan pode... Remata aí! Mas que defesa incrível! Esta defesa não vacila. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se... Rematou! A bola está à sua mercê. Foi por uma unha negra. Faltou um pouco mais de precisão neste lance. Tinha tudo para ser golo, mas o remate não foi perfeito. O Taka. Passe a desmarcar. Vai tentar o golo. O guarda-redes estava lá. Taka, nem queria acreditar, mas a verdade é que o guarda-redes foi superior nesta jogada. Cambio de jogadores. O Taka está na área para tentar faturar. Sim, ele é muito forte no jogo aéreo. Faz todo o sentido que tentem fazer-lhe chegar a bola. Sai o tiro. E novamente. É golo. Este golo lança-os de novo na partida. Não deu hipótese ao guarda-redes. Sim, mas nestes lances o avançado vai completamente isolado e tem tudo para fazer o golo. Estas substituições são o sonho de qualquer treinador. O segredo esteve em que ele entrou logo a pensar no golo e por isso bastaram apenas alguns minutos para encontrar a baliza. Um golo separa agora as duas equipas. Agora é importante controlar a ansiedade e manter a mesma concentração se quiserem chegar ao empate. Procura alguém na frente. Passe muito perigoso. Grande oportunidade. Vai tirar cruzado. Bom, agora a solução mais natural é a equipa forçar tudo no ataque. A equipa continua em desvantagem, não tem nada a perder. O Taka. E agradeceu o brinde. A leitura impecável do lance. A bola ultrapassa a linha. Sostituzione per il Milan. Numero 10. Numero 8. Numero 7. Numero 5. Utaka. Numero 9. Iniesta. Mette bola por cima. Lasciano il campo per il numero 14. Il numero 44. Riceve in boa posição. Il numero 13. O jogo está mesmo a acabar, mas a equipa vai tentar 4. Mais uma vez chegar ao golo. Il numero 11 tenta isolare il collega. Vai tentar dali. Un gol monumental.
parecia um verdadeiro tanque de guerra. Aguentou a carga e disparou para o fundo da baliza. Indomável, imparável e depois muito frio a finalizar. Arrancou em força, deixou para trás todos os defesas que apareceram pela frente e depois fez o gol. Aumentam a vantagem para 2 golos. Tenta isolar o colega. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Este lance tinha tudo para dar golo. Foi um corte milagroso. A equipa estava em desvantagem numérica. Aquele corte era tudo ou nada. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Tenta meter lá na frente. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Tem tudo para fazer o golo. Tem tudo para tentar o golo. Boa leitura de jogo, como se exigia. Apito final. Termina a partida. Perder nunca é bom, mas os jogadores podem estar orgulhosos do seu desempenho. Signore e signori, vi ricordiamo che per la vostra sicurezza è in funzione un sistema di telecamere. Isto é um jogo de nervos, mas de forma positiva. Vislumbram-se grandes ganhos no horizonte, seja ao nível de finanças, de reputação ou de estatuto. Esse será o resultado de ter sucesso nesta competição. Todos estão de olhos postos na sua equipa para ver se os resultados serão favoráveis. A pressão é esmagadora. Um cenário brutal para acolher as equipas em confronto neste jogo. Só agora sintonizaram a nossa transmissão. Estamos ainda nos instantes iniciais da partida.
este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. O guarda-redes dá um chutão na bola. Não consegue aguentar a carga do adversário. Tenta abrir uma brecha na defesa. Abre no flanco. Sai, cruzamento para a área. A bola não chega ao colega. Mete a bola cruzada. Pode lançar o contra-ataque. Excelente desmarcação. Cortou mesmo ali na pele. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Tenta isolar o colega. Foi uma boa jogada, podia ter criado muito perigo. Não conseguiu ser preciso na altura de fazer o passe. Passe errado. Passe muito perigoso. Temos aqui alguns momentos emocionantes, mas no fim o herói que se aplaudiu foi o defesa. Este é o tipo de lance que mesmo mais perto da baliza dificilmente dava gol. Estavam lá tantos jogadores que mal conseguiam ver a baliza. Os defesas deixaram-no em fora de jogo, bem assinalado. Bom passe. Marco Júnior. Interceptou. É uma excelente antecipação. Já estamos a meio da primeira parte e ainda não há um remate. As duas equipas não conseguem encontrar a baliza. Sempre alerta como um bom escuteiro. Mete a bola na esquerda. Procura alguém mais adiante. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. É uma boa interseção, no momento certo. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. A defesa tenta manter a concentração. Procura espaço nas costas. Vai rematar! É aquilo que se chama dar o corpo ao manifesto. Uma agilidade espetacular. Parecia um desenho animado. Cremona pode construir uma resposta interessante. É preciso estar sempre atento. Bola no espaço. É perigoso. Conseguiu chegar à bola, mas faltaram forças para dar sequência. Livre assinalado. Foi falta. Bem, ele já sabia que não ia escapar desta com uma palmadinha no braço. Ele parece estar com dores. Ele praticamente nem se preocupou em jogar a bola. O posicionamento estava perdido e só... Atira direto à baliza! Recebe na zona proibida. Cremona beneficia do segundo pontapé de canto. Os adversários continuam a zeros neste aspecto. E atira a bola para terreno seguro. Parece que o perigo vai agora rondar outra baliza. E apanham a outra equipa em contrapé. Não, não consegue dar a volta a este adversário. Kagawa vai tentar receber esta bola. E
Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Tenta abrir mais o jogo. Quase que a bola chegava ao sítio certo. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Estica o pé. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. E será um minuto de recupero. Aí está o tiki-taka. Joga para a frente. E conseguiu roubar-lhe a bola. E chegamos ao final dos primeiros 45 minutos. E temos aqui um resultado em branco ao intervalo. Estas equipas vão ter que fazer mais se quiserem chegar ao golo. 0-0 ao intervalo, mas só aparentemente o jogo está equilibrado. Só uma equipa atacou. Para outra, podia estar a baliza de campo. Número 11. Está difícil de inaugurar o marcador hoje. A ver como corre a segunda parte. E já entramos nos 45 minutos oficiais da segunda parte. Primeira parte sem gols e fica tudo adiado para o segundo tempo. Número 15. Número 6. Pode ser perigoso. Posse de bola parece ser a palavra de ordem para esta equipa, Luís. Sim, e muitos podem pensar que basta ter bom toque, fazer passos perfeitos, mas na realidade o grande segredo está na visão de jogo, no saber identificar o momento certo para acelerar a jogada e estar constantemente de cabeça levantada. Como diria o mestre da laranja mecânica, é muito simples jogar futebol, mas jogar futebol simples é extremamente difícil. E agradeceu o brinde. A leitura impecável do lance. Vai meter o cruzamento. Olha a oportunidade. Boa intervenção do guarda-redes. Esta é daquelas defesas que vai ser das melhores do ano. Ora, é o terceiro canto do jogo para eles. Os adversários continuam em branco nesta estatística. Vai tentar a sorte de longe. De muito longe, com força, mas sem perigo. Naquela zona, defesas e médios têm que pressionar mais para impedir o remate. E termina ali a tentativa de ataque. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Mais um passo interceptado. Tudo muito previsível. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Boa decisão do árbitro assistente, é fora de jogo. L'affluenza di quest'oggi è di 72.306. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. Passe a desmarcar. E foi um corte no momento certo. Passe longo à procura de alguém. Joga para diante. A bola não chega ao colega. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Tenta isolar o colega. Lateraliza a jogada, mas o passe não sai nas melhores condições. Procura alguém mais à frente. Serri Samper tem tudo para lançar o contra-ataque. Voa para cabecear. O que é isso? Vai ser canto? Não, é pontapé de baliza. Recebe a bola em boa posição. Serri Samper. Passe errado. O jogo vira de sentido e o empate pode acabar nesta jogada. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Foi um bom trabalho defensivo. Obrigou o atacante a receber de costas para a baliza e depois não o deixou virar para rematar.
Um passe de costa a costa. Tem tudo para fazer o golo. A equipa não desiste, mas o relógio não para. Sai, remate! Foi por uma unha negra. Joga rasteiro para as costas dos defensores. Remate! Ele cruza. E tem mais uma oportunidade. Um final de jogo emocionante. Grande intensidade nestes jogadores. E o perigo é anulado com esta interseção. O Taka. A bola chegou até ele. Tenta a sorte. Ressalta no poste. Foi por milímetros. É um desalento enorme. Ele nem quer acreditar que a bola bateu no poste. Passe a desmarcar. É o momento do tudo ou nada. Ou se contentam com o empate, ou então têm que arriscar tudo. E a bola foi roubada. Não tira os olhos da bola. Vai sair o tiro. Nota máxima para o guardião neste lance. As ordens neste canto são para defender. Vai dizer que sim. Essas o guarda-redes agradece. O contra-ataque ganha força. Recebe a bola e pode criar perigo. Passa a rasgar, pode ser perigoso. O árbitro dá por terminada a partida. O resultado não foi suficiente para alcançar os objetivos. Há aqui muitos motivos para análise, Luís. Senti que algo como...
Se ruega a nuestros espectadores que mantengan despejadas las escaleras de acceso. Olá a todos e bem-vindos a este confronto entre duas equipas com formas de estar e objetivos bastante semelhantes. Qualquer uma delas procura agarrar já uma vitória e começar assim da melhor maneira. Vamos começar este campeonato com tudo a que temos direito. Este é um estádio impressionante, digno de contemplar. A bola já mexe neste jogo. Passe errado. A bola não chega ao colega. Recebe a bola e pode criar perigo. Visto, percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Passe errado. Passe longo. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. Passe muito perigoso. Foi um passo ao nível da distrital. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Excelente trabalho defensivo a tapar todos os caminhos para a baliza. Tenta isolar o colega. Que tiro! Foi a salvação da equipa. Já não havia mais ninguém entre a bola e o golo. Tenta isolar o colega. A bola não chega ao colega. Joga mais para a frente. Iniesta. Vai lá o terceiro andar. Quase que entrava na baliza. E os defesas podem respirar de alívio. Aquele remate levava a marca de golo. Tentaram trabalhar o lance a partir de trás, mas na verdade nunca conseguiram progredir. Devolve para o corredor central. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Procuram criar desequilíbrios com passos curtos. Passe errado. Joga para diante. Interceptou. A leitura impecável do lance. Thank you.
Iniesta. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Tentou cruzar a bola para um colega, mas o lance não saiu bem. Era bem pensado, mas o passe não chegou ao destino. A Espanha precisa de repensar estas jogadas. Não havia espaço para executar este lance. Bom trabalho defensivo. Estava bem posicionado para ler o lance. Recupera a posse de bola ainda em terreno defensivo. Mais um passe interceptado. Tudo muito previsível. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não sair. Remate! Aquele passe merecia outro desfecho. É, mas a defesa ficou completamente confundida. Nem evitou o passe, nem a desmarcação. Só não deu golo por falta de qualidade na finalização. Bola no espaço. É perigoso. Salta para encontrar a bola. Saiu muito próximo do golo. Deixou o estádio em suspenso por uns segundos, mas o remate não foi perfeito. A bola não chega ao colega. É um passe de qualidade. Passe longo lá para a frente. Passe errado. Passe a desmarcar. Tenta meter a bola no espaço. Sai mal o passe. E apita para o final da primeira parte. E temos aqui um resultado em branco ao intervalo. Estas equipas vão ter que fazer mais se quiserem chegar ao golo. Bem, há um empate a zero. Esperemos por um ou dois gols na segunda parte. E já se joga neste segundo tempo. Persiste o resultado com que começamos a partida. A bola não chega ao colega. Não consegue fazer o passe a rasgar. É, a intenção estava lá, mas o passe não foi bem executado. E agradeceu o brinde. Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance, faltam rotinas no processo ofensivo. Tem tudo para fazer o golo. Boa decisão do árbitro assistente, é fora de jogo. Bom trabalho com a bola junto à lateral direita. Vai meter cruzado. Pode entrar! Aí está o golo! E está inaugurado o marcador. Não perdeu tempo, recebeu e disparou para a baliza. Gol! Marcó en el minuto 53 el dorsal 40. Está desfeito o empate, é 1-0. Começaram bem a segunda parte, uma atitude mais combativa e acabam por conseguir fazer 1-0. Passe errado. Procura espaço. Olha a oportunidade. Faltou um pouco mais de precisão neste lance. Tinha tudo para ser golo, mas o remate não foi perfeito. Iniesta! Iniesta não tem conseguido superiorizar-se aos defesas. Está claro que os jogadores têm ordens para não lhe darem nem um centímetro de relva.
vai ser difícil de criar perigo sem ter a ajuda da equipa. A assistência a este partido asciende a 71.550 espectadores. Foi uma boa corrida na direção da baliza, mas os defesas não estavam a dormir. Estica a perna e ganha a bola. Tenta o contra-ataque. Vai precisar conta, peso e medida. Vai tirar cruzado. Este cruzamento foi mais um grande desperdício. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Oh, foi no momento certo. A oportunidade. Um golo monumental. Vantagem de 2 golos. Tudo mais fácil agora. É um remate de antologia. Sim, é um gesto técnico exemplar. A colocação perfeita. Guarda-redes não podia fazer nada. Marcou. En el minuto 66. E a margem aumenta para 2 golos. Vamos esperar para ver como é que a equipa reage. Um golo que faça 2-1 reabre completamente a disputa do resultado. Mas se acontecer o 3-0, penso que mata o jogo. E pode ter chegado o momento de gerir o ritmo de jogo. O objetivo está garantido. Oh, boa leitura de jogo. É uma excelente antecipação. Tenta abrir uma brecha na defesa. Penteou bem a bola. Ali na garra, sem perder a bola. Sai um passe longo. Consegue ganhar terreno pela direita. Pode ser perigoso. Está com espaço no flanco e pode avançar com a bola. A bola ultrapassa a linha e é lançamento. Cambio de jugadores en España. El dorsal 18. El dorsal 14. El Uma dorsal verdadeira 7. Demonstração de força a roubar esta bola. Serão substituídos. Excelente por desmarcação. El dorsal 30. El dorsal 26. Pode lançar o contra-ataque. El dorsal 16. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam 2 jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Iniesta. Interceptou. A leitura impecável do lance. Procura alguém no ataque. Bom passe. Faltou um bocadinho assim. E a bola tinha chegado redondinha aos pés dele. É, mas estes são os passes mais complicados de fazer. Remata com fé. Passo promissor. A bola chegou até ele. Conseguiu receber a bola. Solto. Vai para o duelo com o guarda-redes. Vai. Tenta o remate. Mas que defesa incrível! É uma defesa de grande qualidade. O avançado parece que tem vantagem, mas o guarda-redes posicionou-se de forma perfeita para defender.
e vai-se embora o perigo. 3 minutos de descuento. Tenta o remate primeira. Estes defesas são uma verdadeira fortaleza. Iniesta vai precisar conta, peso e medida. Apito final, termina o jogo e os treinadores cumprimentam-se. Fizeram hoje uma exibição entusiasmante e o treinador ficará mais do que satisfeito com esta justiça. Just a quick announcement. We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety. Isto é um jogo de nervos, mas de forma positiva. Vislumbram-se grandes ganhos no horizonte, seja ao nível de finanças, de reputação ou de estatuto. Esse será o resultado de ter sucesso nesta competição. Todos estão de olhos postos na sua equipa para ver se os resultados serão favoráveis. A pressão é esmagadora. Claramente um dos estádios mais reconhecíveis nesta parte do mundo e cheio de cor. E como podem ver, já temos jogo em andamento. Nagatomo.
excelente no desarme. Pode lançar o contra-ataque. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. E o perigo é anulado com esta interseção. Passos curtos a hipnotizar o adversário. Tenta isolar o colega. Vai tentar dali. Está lá dentro. Aproveitaram o erro do adversário da melhor forma. Pressing alto. A equipa estava toda preparada para fazer uma transição rápida assim que roubasse a bola. Depois o contra-ataque apareceu de forma quase automática. Eles abrem as hostilidades. E foi uma explosão de alegria entre os adeptos. Agora há que gerir o entusiasmo, dentro e fora do campo. Não conseguiu enquadrar o passe com a desmarcação. Desenhou muito bem a jogada na cabeça, mas no momento de executar faltou qualidade. O Taka! Se só agora sintonizaram a transmissão, já perderam um golo bem cedo. E continuamos com o 1-0. Nagatomo! Joga rasteiro para as costas dos defesas. Pode ser perigoso. Estava no lugar certo para interceptar. Joga mais para a frente. É assim que se defende, sempre a morder o adversário, sem deixá-lo virar-se para o gol. Foi muito bem jogado. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Um passe muito denunciado, facilitou a vida ao defesa. Tem espaço para rematar, cruza. Um alívio, ainda que momentâneo. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance, faltam rotinas no processo ofensivo. Mete mais para a frente. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Olha o tiro! Entrega mais à direita. O perigo já rondava, foi um bom corte. Procura alguém no ataque. Joga comprido, mas a bola não chega ao destino. Vai buscá-la. Passa pelo adversário. Tenta meter lá na frente. Oh, boa leitura de jogo. A leitura impecável do lance. Vira para a direita. Estamos já no final da primeira parte. 1-0 no marcador e parece-me que os jogadores estão só a pensar no intervalo. Atira lá para a frente. Vai precisar conta, peso e medida. Procura alguém mais à frente.
bom passe. Passe interceptado. O árbitro dá por concluída a primeira parte deste jogo. E eis que chegamos ao intervalo. Resultado em 1-0 e tudo em aberto. Tudo para ser decidido nos próximos 45 minutos. A equipa está bem no jogo. Faz bem as desmarcações, boas diagonais, bons passes. Mas tem que manter esta mesma forma de jogar na segunda parte. E ainda faltam 45 minutos. Leva um gol de vantagem para o intervalo, mas com o faro para o golo que as equipas estão hoje, isto não vai ficar assim muito tempo. E a segunda parte já rola neste estádio. Acredito que o jogo vai ficar mais aberto agora. O adversário tem que arriscar, vai deixar espaços para o contra-ataque. Recebe em boa posição. Tenta meter ali a bola. Faltou um bocadinho assim para ser perfeito. Passa muito perigoso. Pode entrar. Que belo hino ao futebol este golo. A Lazio volta à luta pelo resultado. É para isto que servem os treinos. Os jogadores deixaram a bola falar por eles. E depois a defesa ficou completamente batida. Regressamos ao jogo com o empate no marcador. São duas equipas muito fortes, com grandes talentos. Tudo isso ajuda a manter a emoção e o resultado em aberto até o fim. Passe a desmarcar. Um belo corte. Olha a oportunidade. Golo! É da Lazio. E completam a reviravolta no marcador. É mais uma lição sobre o tema do contra-ataque. De um lado estava uma equipa distraída e precipitada. Do outro lado, uma equipa concentrada. Baliza adversária. O resultado só podia ser este. Agora tem um golo de vantagem. Ritmo muito forte. O adversário não consegue recompor-se sem sofrer logo outro golo. Foi um golpe anímico muito duro, Pedro. Passe longo à procura de alguém. Boa interseção. Percebeu o perigo e colocou-se no sítio certo. Tenta abrir uma brecha na defesa. Um passe de costa a costa. Joga para diante. Vai rematar. Foi uma boa defesa. The attendance for this match was 72,306. Nagatomo procura espaço nas costas da defesa. Procura alguém na área. Tenta marcar de cabeça. Bom cruzamento, mas o cabeceamento não entra. É um bom trabalho pela faixa. Bola junto ao pé, forte no drible e encontrar um defesa desamparado. O cruzamento foi muito perigoso e é um forte aviso para as defesas. É preciso reforçar a cobertura naquela faixa. E vamos ter mexidas no 11 das duas equipas. Number 9. Number 25. Number 20. Coming on the field. Number 40. Tenta isolar o colega. Number 37. Esta equipa precisa de construir mais jogadas destas. É agora a hora de arriscar tudo.
Sem dúvida. Excelente desmarcação. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Bom, belíssimo corte. Muito bem jogado. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Procura alguém lá na frente com um passe longo. E agradeceu o brinde. É uma excelente antecipação. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa. Mas quando não há precisão, tudo isto se perde. A bola não chega ao colega. Não decidiu da melhor forma naquela posição. Ele não estava sozinho no ataque. Passe errado. Bom, agora a solução mais natural é a equipa forçar tudo no ataque. A equipa continua em desvantagem, não tem nada a perder. Bola no espaço, é perigoso. Alazi parece estar simplesmente a manter a bola longe da sua baliza, mas ataca sem grande convicção. Bom passe. Este lance tinha tudo para dar golo, foi um corte milagroso. Conseguiram anular o perigo, mas as fragilidades ficaram bem expostas. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Vai colocar no colega, o passe não saiu da melhor maneira. E não parece que haja alguma coisa que possam fazer. Sim, agora só um daqueles milagres do futebol é que podia mudar o resultado. A oportunidade! Aí está! Conseguem uma vantagem de dois golos. Tudo fácil, sem marcação. Era só empurrar para dentro da baliza. É uma finalização a matador, Pedro. Ele recebeu a bola numa posição privilegiada, mas a execução é perfeita. Agora está tudo decidido. Coloca na direita. É uma jogada muito bem construída. Criou superioridade junto ao lateral. Joga mais para a frente. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Tenta impor-se e recupera a bola. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Iniesta. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Esta jogada tinha a aura do perigo, mas acaba com uma boa interseção. E aí está, depois de muito consultar o cronómetro, o árbitro apita para o final da partida. And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
esta ronda vai ter efeitos para a qualificação final. Vai ser um momento crucial se estiverem dispostos a levar o clube para um nível superior. Mais um passo numa direção importante. Tem sido uma performance notável, que é o que se pede aqui, com os adeptos a mostrar a sua lealdade e a fazer os possíveis para impulsionarem a equipa. Um cenário brutal para acolher as equipas em confronto neste jogo. E como podem ver, já temos jogo em andamento. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Há aqui uma hipótese para o contra-ataque. Devolve para o centro do terreno. Sergi Samper. Passe a desmarcar. Tirou as medidas àquele passe. Penteou bem a bola. Procura alguém mais à frente. Passe errado. É uma bola muito boa. Cortou mesmo ali na pele. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. O Taka vai lá ao terceiro andar. Faltou arte no cabeceamento. Iniesta. Passa muito perigoso. Osako tem a bola e espaço para progredir. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. Um passe muito denunciado, facilitou a vida à defesa. Gostava de saber que impressão tens deste início de partida, Luís. Ambas as equipas estão a praticar um futebol muito conservador, sem arriscar um milímetro. À espera que alguém se decida a tomar a iniciativa do jogo. Bola no espaço. É perigoso. Tentou o passe, mas a bola não chega ao destino. Pode lançar o contra-ataque. Joga mais para a frente. Os defesas deixaram-no em fora de jogo. Bem assinalado. Recebe em boa posição. O Taka. Excelente desmarcação. Mete a bola na esquerda. Tenta isolar o colega. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má. Sai um passe longo. Tem tudo para lançar o contra-ataque. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Pode ser perigoso. Osako tenta impor-se e recupera a bola. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. Bom posicionamento defensivo, interceptou bem o lance e agradeceu o brinde. É uma excelente antecipação. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Tenta isolar o colega. Cruza para a área. Vai buscá-la. E a recuperação foi rápida. Tenta devolver o passe. Iniesta tenta abrir uma brecha na defesa. Cruza a bola.
de partir rapidamente em contra-ataque. Há sempre o risco disto acontecer. Oh, boa leitura de jogo. A leitura impecável do lance. Vai precisar conta, peso e medida. E é fora de jogo. Boa decisão do árbitro. E foi um corte no momento certo. Grande oportunidade. Vai tentar o golo. Mete uma bola longa. There will be one passe longo at a time. Lá para a frente. Excelente passe. Que tiro! Muita classe nesta defesa. Está muito forte dentro dos postos. Está encerrada a primeira parte deste jogo. E temos aqui um resultado em branco ao intervalo. Estas equipas vão ter que fazer mais se quiserem chegar ao golo. Bem, há um empate a zero. Esperemos por um ou dois golos na segunda parte. Segunda parte já em andamento. Persiste o resultado com que começamos a partida. Vai sair o remate. É uma bola perdida e o jogador está lá. E os adeptos já podem respirar outra vez. Foi uma boa pressão do atacante. Puxou os espaços, soube esperar o erro e interceptou o passe. É o segundo canto para a equipa. Os adversários continuam em branco nesta estatística. Agora há uma oportunidade súbita de contra-atacar. Por isso é que não se pode facilitar nas bolas paradas. Posse de bola parece ser a palavra de ordem para esta equipa, Luís. Sim, e muitos podem pensar que basta ter bom toque e fazer passos perfeitos, mas na realidade o grande segredo está na visão de jogo. Não saber identificar o momento certo para acelerar a jogada e estar constantemente de cabeça levantada. Como diria o mestre da laranja mecânica, é muito simples jogar futebol, mas jogar futebol simples é extremamente difícil. E interceptou. Um passe muito denunciado, facilitou a vida à defesa. Foi um contra-ataque mal resolvido na parte final. Não foram capazes de desenhar o lance. Faltam rotinas no processo ofensivo. Mete mais para a frente. Defesa subiu para ajudar o ataque. Este contra-ataque de certeza que irá aparecer no resumo deste jogo como um destaque negativo de como não se deve contra-atacar. Bom corte a afastar o perigo. E a bola regressa à base. Procura espaço nas costas da defesa. Tenta que voa para cabecear. Foi por milímetros. Deixou o estádio em suspenso por uns segundos, mas o remate não foi perfeito. Equipas, as equipas a aproveitarem esta pausa no jogo para mexerem no 11. Number 15. Number 20. Number 25. Coming on the field. Number 18. Procuram criar desequilíbrios com passos curtos. E de volta para o meio. Passe interceptado. Vira o jogo mais à esquerda. Conseguiu impedir a bola de passar. The attendance for this match was 72,306. Bem visto, percebeu a trajetória da bola. É uma excelente antecipação. Joga para diante. Passa a rasgar, pode ser perigoso. Foi muito bem jogado. Este lance de contra-ataque tinha tudo para ser perigoso. Velocidade, opções de passe, mas a execução foi muito má.
Oh, foi bem jogado. Utaka. Bom passe. O Liverpool aposta nos passes para avançar. Sai o contra-ataque. Pode acontecer o gol neste lance. Excelente combinação. Interseção importante. Utaka. Isto foi um disparate. Eles bem tentam fazer a bola circular, mas a bola parece não querer nada com eles. Mete a bola na esquerda. A precisão é o elemento mais importante num contra-ataque. Às vezes bastam dois jogadores para destruir a defesa, mas quando não há precisão, tudo isto se perde. E agradeceu o brinde. A leitura impecável do lance. Estamos a entrar num período de jogo mais tático, um futebol mais pensado, com menos riscos. E agora é que vão ser elas. E o defesa vai tratar do assunto. A bola chegou até ele. Arma uma bomba. Remate venenoso. Recebe a bola e pode criar perigo. Está em jogo. Mete cruzado. Bom alívio. Podia ter sido muito perigoso. Joga rasteiro para as costas dos defesas. Equipa não desiste, mas o relógio não para. E sai um passo longo lá para a frente. Nervos de aço do jogador que anula este contra-ataque. Ele sabia que era a última barreira entre o adversário e o golo. Conseguiram anular o perigo, mas as fragilidades ficaram bem expostas. O contra-ataque saiu rápido, mas foi uma promessa de golo que acabou por não se concretizar. Tenta fazer um passe longo, mas não sai nas melhores condições. There will be 1 minute added time. É um passe de qualidade. O árbitro dá por terminada a partida. Ao não conseguir a vitória, só conseguiu uma coisa: voltar para casa. O que é que achaste da partida, Luís? Senti que algo como isto podia acontecer. Em todos os movimentos parecia faltar garra. Faltava intensidade, talvez até liderança, algo que é sempre essencial para vencer jogos deste tipo. Termina assim a transmissão do jogo desta noite. O meu obrigado ao Luís. É sempre um prazer, Pedro.